Agora nós vamos trabalhar vários problemas aonde será feita a lei de formação, né, de uma determinada função. Vamos lá então? Ó, olha aqui, o primeiro exemplo. Um chocolate custa R$4. Determine a lei de formação da função que estabelece o preço Y, então Y é o preço que eu vou pagar, a ser pago pela compra de X chocolates. Então X é o número de chocolates que eu vou comprar. Bom, amiguinho, inicialmente vamos fazer uma tabelinha para a gente ter uma noção legal do modelo, da ideia aqui, né? Ó, um chocolate, aqui o número de chocolates, tá? E aqui o preço. Um chocolate custaria R$4. Dois chocolates custaria R$8. Três chocolates custariam R$12, né? Ó, amiguinho, e aí? O que você pode perceber aqui? Você pode perceber que o preço, né, é o quê? É 4 vezes, né, o valor, né, 4 vezes o número de chocolates. Então, eu posso afirmar que a lei de formação é Y é igual a 4 vezes X. Essa é a resposta da questão. O que ele está pedindo é isso. Se eu comprar um chocolate, R$4. Se eu comprar dois chocolates, R$8. Então, o preço Y a ser pago é o número de chocolates multiplicado por 4, que é o preço de cada chocolate ali. Y é igual a 4x, que é a lei de formação. Um plano de celular cobra de seus clientes uma mensalidade fixa de R$20, mais 20 centavos de real por cada ligação, independente do tempo de duração. Entendeu, amiguinho? Eles cobram R$20 todo mês fixo, mais 20 centavos por ligação. Pode ficar 10, 20 minutos, não importa. É 20 centavos cada ligação. Tá? Determine a lei de formação da função que estabelece o valor da conta mensal Y. Então, Y é o valor da conta que eu vou pagar. Em relação à quantidade X de ligações efetuadas no mês. Então, X é o número de ligações. Bom, o amiguinho, se eu fizer uma ligação, número de ligações, tá? O valor da conta. Uma ligação vai me custar quanto? Vai custar os R$20, que é a minha mensalidade, mais 20 centavos. Então vai custar 20,2, porque 20 centavos é 0,2, né? É 0,2 reais. Então vai custar 20,2 reais. Se eu fizer duas ligações, R$20,40, ou seja, 20,4 reais. Três ligações, 20,6 e assim por diante, tá? Então, amiguinho, o preço Y que eu vou pagar vai ser o quê? Os R$20, que é a parte fixa, mais 20 centavos por cada ligação, ou seja, mais 0,2x. 0,2 é o 20 centavos, né? 0,2. Amiguinho, se você quiser trocar de ordem e colocar o x primeiro, fica mais bonitinho, né? Ó, Y é igual a 0,2x mais 20. Isso aqui é uma função de primeiro grau. E essa aqui é a sua lei de formação, né? Termina a lei de formação que estabelece a área Y de um quadrado. Será que é um quadrado, amiguinho? Quadrado é uma figura que nem essa. Ele tem 4 ângulos retos aqui dentro, né? E 4 lados com a mesma medida. Assim? Em função da medida x de seu lado. Ele quer a área y em função da medida x de seu lado. Então, ele está dizendo que o lado deve ser representado pela letra x, pela variável x. Ô, amiguinho, a área de um quadrado é lado ao quadrado, lado vezes lado. Então, a área dele vai ser x vezes x. Ou seja, a área desse quadrado vai ser x ao quadrado. Certo, amiguinho? E ele está falando para a gente que a área deve ser representada pela letra Y. Então, a lei de formação que ele está nos pedindo é essa aqui. Y é igual a x elevado ao quadrado. Essa é a resposta da questão. Ela não é uma função de primeiro grau, porque o x está ao quadrado. Essa aí já seria uma função de segundo grau, que a gente vai estudar um pouco depois. Mas a lei de formação dela é essa aqui, tá? Um vendedor de uma empresa recebe um salário fixo de R$800, mais uma comissão de 10% sobre o montante das vendas em determinado mês. Determine. Alternativa A.
A lei de formação que estabelece o salário Y do vendedor em função da quantia total X vendida no mês. A primeira coisa que eu quero falar para você é a respeito desse 10%. Se você quiser, tem uma aulinha de porcentagem no site, lá na parte do ensino médio, tá? Vai lá e assiste o comecinho da aula de porcentagem para você tirar essas dúvidas aqui. Mas olha só, 10% na matemática, o que significa? É 10 dividido por 100, isso é 10%. Se eu dividir 10 por 100, vai dar 0,1. Então, onde é que eu quero chegar? 10% pode ser representado pelo número 0,1, tá ok? Tá bom, amiguinho? Qual é o salário dele? Qual é o salário dele? Ó, na alternativa A, o salário dele é R$800, que é a parte fixa, que ele vai ganhar todo mês, independente dele vender ou não alguma coisa, mais 10% sobre as vendas. Então, o salário dele vai ser R$800, mais 10% de X, que é a venda, as vendas que eles fizeram, né? Ó, R$800, que é o fixo, mais a comissão de 10% sobre as vendas. Ó, X é o número de vendas, né? Total de vendas. Olha lá. Ó, quantia total vendida no mês é o X, tá vendo? Miguinho, como é que eu posso trabalhar esse 10%? 0,1. 10% é 0,1 na matemática. Então, o salário fica como? Eu vou trocar de ordem, porque geralmente a gente coloca o X primeiro, né? Então, a lei de formação, eu vou colocar assim, ó. 0,1X mais 800. É uma função de primeiro grau? É uma função de primeiro grau. O A é positivo, inclusive ela é crescente. Até porque quanto mais vendas ele efetuar, maior vai ser o seu salário, não é verdade? Então o salário Y é 0,1x mais 800. Na alternativa B agora, vamos ver o que ele pede. Veja, é interessante, ó. O salário do vendedor em um mês no qual foi vendido um total de R$20.000. Então, o que eu faço para saber isso, amiguinho? R$20.000 é a quantia total que ele vendeu. É o valor de quem? Do X. Então, para eu saber isso, basta eu substituir o X por 20 mil. Então, o salário do vendedor vai ser o quê? Y igual a 0,1 vezes 20 mil mais 800. Ah, professor, não sei mais fazer isso. Pois é, vamos ter que multiplicar com vírgula, né? Se você tem dúvida nessa parte de multiplicação com vírgula, assiste a aulinha de números racionais, tá? Tá explicado multiplicação com vírgula. Vamos fazer aqui do ladinho? Hã? Ó, 20 mil multiplicado por 0,1. Uma vez 0, 0, uma vez 0, 0, uma vez 0, 0, uma vez 0, 0 e uma vez 2, 2, assim? Agora, 0, 0, 0, 0 vezes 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 2, né? 0 e 0. Soma tudo. Assim, né? 0, 0, 0, 0, 2. E 0 não precisa colocar, né? 0 à esquerda não muda nada. Como é que eu conto as casas após a vírgula? Ó, aqui é uma casa, então vem aqui, ó. Resposta final deu 2.000. Então, outra coisa, amiguinho, multiplicar por 0,1 é a mesma coisa que correr uma casa da vírgula para a esquerda. Então, 0,1 vezes 20 mil vai dar 2.000. 0,1 vezes 5 mil vai dar 500. Só correr uma casa para a esquerda, tá? Mas tudo bem, né? Pode fazer a multiplicação padrão também, não tem problema nenhum, que é vezes, ó. Então, amiguinho, o Y vai ser o quê? O 2.000, né? Mais o 800. 2.000 mais 800, R$2.800. Então, o resultado final é 2.800, o quê, amiguinho? R$2.800, né? Esse vai ser o salário dele no mês em que ele vendeu esse total ali de R$20.000. Ó, a resposta da alternativa B está aqui para você, tá? Uma máquina produz 35 peças em cada hora trabalhada. Considerando Y como o número de peças produzidas e X o número total de horas trabalhadas, determine. Alternativa A. A lei de formação que estabelece o número de peças produzidas em relação ao número de horas trabalhadas. Aí, amiguinho, como é que fica a formulazinha? Hã? Bom, o número de peças que é representado pela letra Y é igual ao quê? 35 vezes X. Claro, cada hora produz 35 peças, então Y é igual a 35X, não é isso? 35 vezes o número de horas. 2 horas, 2 vezes 35.
Amiguinho, então a lei de formação está estabelecida aqui para você, tá? AB, vamos ver o que tem. Ó, a quantidade de peças produzidas em 40 horas. Bom, eu tenho que fazer 40 vezes 35. A quantidade Y de peças vai ser 35 vezes 40. Aí tem que multiplicar esses dois valores, né? 35 vezes 40, vamos fazer aqui do ladinho, tá? 40 vezes 35. Ó, 5 vezes 0 é 0, 5 vezes 4 é 20. Começa do segundo. 3 vezes 0 é 0, 3 vezes 4 é 12. Ó, 0, 0, 4 e 1. Olha só, amiguinho. 40 vezes 35, nós encontramos o resultado 1.400. Então, Y vai ser o quê? 1.400 peças. É isso que ele está pedindo, não é verdade? Pede o número de peças produzidas em 40 horas. E a resposta é essa aí. 1.400 peças foram produzidas em 40 horas. Vamos ver a alternativa C agora. O que, que pede na alternativa C? Alternativa C fala o seguinte. O tempo mínimo de trabalho necessário para a produção de 1.750 peças. O número de peças é o X ou o número de peças produzidas é o Y? É o Y, né? Então eu tenho que colocar o 1.750 no lugar do Y, aqui, ó. Então como é que vai ficar a minha conta? 1.750 é igual a 35 vezes X. Bom, esse 35, amiguinho, está multiplicando, vem aqui dividindo, não é verdade? Ou eu posso trazer para o lado de cá, você que sabe. Se eu trouxer para o lado de cá, vai ficar assim, ó, menos 35x, aí o 1.750 vai para lá. Menos 1.750. Aí você multiplica por menos 1. Ó, 35x igual a 1.750. Aí você passa dividindo. X vai ser 1.750 dividido por 35. Aí tem que fazer a divisão, né? Ali do ladinho, vamos lá? 1.750... O 35, amiguinho. 17 não dá, tem que ser o 175. Vai dar 5 vezes. 5 vezes 5, 25, vai 2. 2 vezes 3, vezes 5, 15, com 2, 17. É bem certinho. Faz a subtração, dá 0, 0, 0. Aí baixa o 0, vai 0 aqui. Então o resultado da conta deu 50. Então, a resposta para a nossa questão é x igual a 50 horas. Né? Ele pede o número de horas trabalhadas para a produção de 1.750 peças. Então a resposta é 50 horas. Se trabalhar 50 horas, vai haver essa produção que está sendo pedida aqui. Então as respostas estão todas aqui para você.